mano, eu não estou aqui para te vergonhar, eu estou aqui para te dar um direcionamento para você tratado. Sabe por quê? Porque chega de liderar, chega de Namã liderar o povo, ele mesmo estando ferido. Deus está dizendo para ele: Namã, chegou um tempo de você liderar curado. Meu Deus. Sabe por quê? Porque ao mesmo tempo que ele lidera, ele está entendendo que ele não sabe até quando ele vai conseguir sustentar a primeira, a primeira, a segunda, a primeira, a terceira. Ele só obtém resultado quando ele mergulha a sétima vez. Sabe qual é a outra deficiência da nossa geração? Quando nós se atentamos para o direcionamento de Deus, mas começamos a fazer aquilo que Deus direciona para a gente. A tua palavra diz que quando achamos que estamos fracos, é aí que estamos fortes. Eu estou até fraco, mas vou lá, eu vou logo purificados. Receber de Deus. Ninguém quer receber entrega. Você é de pé, muito estruturado, e adorar é o que sustenta bem de pé. Por que só para ele abre?
quê, pastor? Porque o Senhor falou comigo assim: há principados e potestades que estão tentando roubar a atenção, roubar aquilo que Deus tem.